Templinha minha escuridão, engole tudo e paga aquele babão. Contemplem o mago, papo do mago Looney Tunes. Bem que lá no papo que isso, travando, cara, é o poder do mago, mané. Bem que papírios dizem, os desenhos estão voltando, que isso, Flash Beats, mano. Mano, contemplem o mago, esse papo é poderoso. Interroguei, você tem que responder. Se não responder, o Patolino vai pegar teu cox. Será que são bruxos? Se fosse um bruxo, eu faria alguma. Mano, o cara meteu a voz do Patolino, cara. Vai virar meme. Será que são bruxos? Se fosse um bruxo, eu faria alguma coisa pra quebrar essa corrente. Corrente? Quebre! Tolo foi um trovão. Silêncio. Nota plena concentração. Será Flash Beats, novo dublador do Patolino? Em meio a trovões na escuridão, o reino que é formado de pedras, e a luz desde então, sua iluminação dissipa as trevas. Coloquei o capuz, é que a nossa acompanha, abrindo os mares, e são montanhas. Derrotei milhares com as minhas barganhas, não existe empate, frente dessa assanha. Não tem nada dentro de vexes para meditando no combate, mantém a consideração. Capacidade destrutiva, capaz de segurar até mesmo o ganheiro visão. Contemple o mago. Eu conheço esse pato, filha da puta, mas eu nunca vi, mano. Eu não sei se tem o desenho desse pato, do Patolino Mago. Eu não sei, mano. Eu só vi meme desse filho da mãe. A única coisa que eu conheço era Contemple o Mago, pô. Dave Jones. Caralho, pô. Olha o Speed. Conseguirá vencer, Patolino destruirá você. Onipotência, palavra do meu ser. Acabando com o inimigo perecido, eu transmito um sentido de infecto. Rindo, me sou cumprido, confiro e adquiro um grande poder aderido. Tô forte, vivo, ensino, tô lindo, sou Patolino. A métrica do menor. Caralho, meteu a vozinha. Sucuna. Sucuna, eu pegar o Patolino. Será que ele ganha? Patolino é bonito.
Caraca, essa voz. Mano, cadê, mano? Eu quero ouvir de novo, mano. O Flash Beats imitando o Patolino Impagável. Muito bom, cara. Melhor parte, ó. Se fosse um bruxo, faria alguma coisa pra quebrar essa cor. Ó, o flow era pra ele ter feito toninha assim, pô. Essa voz, caralho. Porra, ia ser pica. Corrente, quebre. É, foi ele que fez, hein, essa voz. Pé de letra, foi ele, né? Foi ele, caralho, pra ele ter feito toninha assim, mano. Nossa, imagina o Speed Flow com essa voz aqui, cara. Você é louco. Isso. Não atrapalha a concentração. Muito bom, mano. Muito bom. Brabo, brabo, mano. O melhor rap do Patolino que eu já vi, mano. Caraca, muito bom. E como eu nunca vi Patolino Mago, mano. Não sei se tem um desenho só de... Eu não sei, eu nunca vi. Eu só vi meme dele. Mas, porra, Flash Beats entregou o brabo aí, né, mano? Muito bom, cara, imitando o Patolino, velho. Corrente, quebre! Cadê? Ó. Ripana longa, será que são bruxos? Se fosse um bruxo, eu faria alguma coisa pra quebrar essa corrente. Muito bom, muito bom. Corrente,